No vídeo de hoje eu vou fazer uma mega batalha. Uhul. Saitama versus Goku aqui no Minecraft. Quer saber quem ganhou? Assiste o vídeo até o final e descubra. Beleza, rapaziada, quem será que vai ganhar esse confronto? Saitama ou Goku? Cara, é uma disputa muito difícil, mas bora ver como vai ser essa porradaria aqui no Minecraft. Bora lá, Saitama contra o Goku base. Se aproximaram, olha lá. O quê? Foi literalmente um tapa. Eu sabia que você era um homem de um soco só. Mas não um soco só no Goku, cara. É o Goku. Bora pra mais um round, então. Saitama versus Goku Super Saiyajin 1. Vamos ver essa luta. Goku pulou. Saitama tá ali. Goku bateu. Outro um tapa. Mais uma vez, foi um soco. Eu acho que o Saitama tá levando isso muito a sério. Será que com o Vegeta vai ser um soco também? Ah, vamos testar isso daqui. Beleza, Vegeta e Saitama. Não tá tendo graça, cara. Não, Vegeta, honra. Mostra que você é o príncipe do Saitama. Ah, agora já dá luta, hein? Agora aqui já dá... Ó, luta, hein, galera? Sincera, hein? Eu acho que não foi tão sincero assim. Mas a Saitama já perdeu vida, hein, galera? Muita vida ainda. Se pro Vegeta ele já perdeu vida, será que pro Goku ele vai perder mais? Ou será que ele vai perder a batalha? Não sei, bora ver, hein? Porque o Goku já está no Super Saiyajin 2. Vamos lá, Goku. E vamos lá, Saitama. Vamos ver essa luta. Olha lá, os dois estão lutando. Cara, põe um tapa de novo. Agora é o Super Saiyajin 3. Vamos ver no Super Saiyajin 3. Tá, uou, o Goku já tá batendo. Sempre é um soco só, sempre é apenas um soco. Caramba. Cara, agora é você, o Goku Super Saiyajin Blue, cara. Não me decepcione, você tem que derrotar esse careca. Esse cara não tem louça pra lavar, não? Vamos lá, Goku versus Saitama. Goku tá batendo bastante. Nossa, mas Saitama dá muito dano. Mas o Goku tá batendo bastante, vamos ver. Goku pulou. E aí, Goku, não foge da luta não, cara. Não, não foge da luta não. Nossa, você tá com pouquíssima vida. Mas o Goku já tirou mais vida do que o Vegeta. E aí, Goku? O que você vai fazer? Goku tá aqui. Não sabe o que faz. Ah, o Goku pulou. O Goku estompou. Cara, o Goku estompou o Saitama e não conseguiu derrotar. Se o Goku não foi capaz, será que o Bills será? Bills, o deus da destruição versus Saitama, o homem de apenas um golpe. Bora ver como vai ser essa luta aqui no Minecraft. Bills e Saitama. Cara, essa aqui eu acho que... O quê? Galera, o Bills derrota o Saitama em dois socos, porém ele perde em dois socos também. Porque o Bills acertou dois socos no Saitama e tirou, tipo, 500 de vida. Então mais um ele derrotaria. Vamos ver se o Bills aqui, tipo, dois Bills derrota o Saitama, cara. Impossível, como o Saitama tá ganhando um deus da destruição, cara? É... O Bills não bateu. Ô, Bills, tem que querer bater. Eu sei que você é preguiçoso, Bills. Mas você tem que querer bater. É que o Bills não tá batendo. O Bills não... Cara, o Bills é preguiçoso demais pra bater, cara. Como assim? Cara, o Goku não ganhou nenhuma luta, cara. Nenhuma de Dragon Ball o Goku ganhou. Mas eu sei onde o Goku pode ganhar, talvez. Beleza, galera. Agora eu estou aqui em outro Minecraft junto com meu amigo Pablo. Fala aí, Pablo. Oi, e aí, mano? Opa. A gente tá usando um mod de animes, onde nós vamos controlar os personagens. Eu vou ser o Goku Instinto Superior, que ele tem força 9. E o Pablo vai ser o Saitama sério, que tem quanto de força, Saitama? Eu tenho mais 9 de força. Eu também tenho mais 9. Ou seja, o Saitama e o Goku aqui são do mesmo nível. Os dois têm 9 de força. Então a gente vai tirar uma batalha, nós dois jogando, pra ver se pelo menos aqui o Goku ganha, cara. E aí, Pablo, você está pronto? Eu estou mais que preparado, porque... Eu sou o do soco. Não, você já tá batendo. Ah, tá, então vai. 1, 2, 3, valendo. Tá, aqui é Saitama versus Goku. Será que pelo menos... eu acho que nem aqui o Goku vai ganhar, porque o Pablo já deve ter me acertado mais vezes do que eu acertei ele. Agora eu virei. Ai. Agora eu virei também, hein? Não sei. Que isso, cara? Tá uma luta sincera entre Goku e Saitama aqui, mano, no Minecraft. Tá. Tá, agora o Saitama... É, agora o Goku ativa o instinto... O Goku ativa o instinto superior. O Goku ativa o instinto superior. Meu Deus, Pablo. Ai. E aí, Saitama, quanto você tá de vida aí? Não sei não, mano. Eu sei que eu tô muito concentrado, cara. Eu tô com 300. Você é bem forte, mano. Ai. Ali no superior direito fala a vida. Não, você tá com quantas barrinhas? Fala tu aí. Eu tô com 270 de vida. Mostra o tanto de vida que você tem. Ah tá, eu tô com 680. Mentira, nem o Saitama tem 600 de vida, vai. Tô brincando, tô falando sério, eu realmente tô falando sério. Mentiroso, cara. Mano, é sério que você tá com tudo isso? Aham. Mentira. Tá com quanto? Eu tô com 250. Que isso, eu te dou quanto, tipo, por tapa, mais ou menos. Dá bastante. Mano, você... Você é 360 muito rápido, cara. Meu Deus, nossa, acabou, calma. É isso. Calma, que eu fiquei concentrado, cara. O Goku tem que ganhar um round, mano. Ai. Não, o Goku não pode perder esse round.
Mano, é sério que você também tem tudo isso de vida? Ah, o Goku ganhou um round! Boa, finalmente aí pra quem é time Goku, conseguiu ver uma vitória do Goku. Mas convenhamos, né? Tipo, o Goku tá aqui meditando, é que lá naquele mod, Goku não tinha o instinto superior. Senão ia ser uma luta muito melhor. Já que lá no outro mod, o Saitama ganhou do Bills, eu quero ver aqui nesse Minecraft como vai ser a luta. E aí, Pablo, qual você escolhe? O Saitama, soco sério, ou o Bills, o deus da destruição? Ô, oh, pra falar bem a real, acho que eu vou querer o Bills, hein? Você vai querer o Bills? Então, sim, top. Sim. Tá aí, ó. Eu vou colocar então o Saitama soco sério, que tem 10 de força. E 100 de vida, regen 3. Quanto tá o Bills aí? Quer realmente saber? Aham. Ó, vamos lá. Ataque 10. Pode falar. Vida mais 100. E a regen? E a regen mais 4, cara. É realmente forte. Então o Bills aqui é um nível acima do Saitama. Vamos fazer essa luta então pra ver quem ganha? Vamos. Então vai, ó. Caso você precise também, calma aí. E tá aí. Pode começar então, Pablo? Obrigado. Pode. 1, 2, 3, valendo! Ai, nossa, é, o Bills é muito forte. O Bills é muito forte. É quanto tapa, forte. Tipo, é quanto score embarcado? Não, é bastante, tapa. Porque, tipo, ali em cima mostra, tem 400 de vida, tá ligado? Mas o Bills é muito poderoso. Nossa. Sim, sim. Então, mano, eu acho melhor a gente se bater com uma espada, vamos? Não. Na mão mesmo? Na mão, sincero, tem que ser sincero. Tá, é mesmo, né? O Saitama luta na mão, o Bills luta na mão. Então, tem que ser sincero. É isso aí, velho. Nossa, eu só tô com 200 de vida. Fica de shift, cara, vai ser melhor pra gente. Não, quem fica de shift o quê? Eu só tô com 200 de vida, velho. Se o Bills é muito poderoso. Mano, eu vou perder. O Bills é muito forte. Eu vou, já tô com 100. O Bills é forte pra caramba. Calma, beleza. O bom é que o regenzinho aqui não... Aqui não salva. Mano, quanto de vida você tá, velho? Eu tô com... Caraca, agora que eu fui ver, cara! O quê? Eu tô com 50, cara! Mentira que você tá com 50! Mentira mesmo! Ah, é óbvio que é mentira! 70. O Bills aqui é mais forte! Ai! Beleza, tá aí! Tá, eu tô com 90. De vida, né, 90! Ah, você tira 20 por tapa, eu tô com 70! Beleza! Tá, 50! Ai, 30! Caraca! Mano, não consigo, cara! Mano, aqui realmente o Bills é um pouquinho mais forte, mas você também jogou muito. Quanto de vida você ficou? Eu fiquei com 140. Você ficou com 140? Vida. Caraca, aqui o Bills ganhou, velho. Mas, ô Pablo, eu vou te fazer uma pergunta. Na realidade, você é time Dragon Ball ou time One Punch Man? É Dragon Ball, com Dragon certeza, Ball. Cara. Cara, eu também gosto mais de Dragon Ball, mesmo amando muito o Saitama. E vocês que estão assistindo o vídeo aí, comenta qual é o seu favorito e qual time você é. Dragon Ball ou One Punch Man? Ah, e agora é uma perguntinha pra todos vocês. Se vocês gostaram desse vídeo e querem mais, comente um anime pra tentar derrotar o Saitama aqui no Minecraft. Seja One Piece, Naruto ou sei lá, qualquer universo, Cavaleiros dos Zodíacos. Quem vocês acham que pode derrotar aqui o Saitama no mod de Minecraft? Comenta aí que eu quero fazer esse experimento também.